todos vocês, YouTube. Olha, curtam e marque lá, like, tudo mais, tá bom? E vamos falar com o Paulo, que é um dos cantores aqui do Vinho Guedes. E eu quero saber o que, que ele acha dessa casa maravilhosa. A casa do Vinho Guedes é uma referência em Guarulhos, né? Guarulhos é a referência quando você fala assim, ah, casa do Vinho Guedes, Boteco Azinha, que são nossos amigos, parceiros nossos. Padaria Chegou Lá, sabe? Então são referências. E a casa do Vinho Guedes é uma dessa. O pessoal vem buscar vinho aqui de longe, né? Da Zona Leste, Zona Sul. Eles vêm aqui buscar o Vinho Guedes. Então, para mim, além de ser um grande amigo nosso. Ok, muito obrigado. Que tipo de música você canta? Eu canto música sertaneja. Eu tenho 40 anos de carreira. Tá? Sou campeão do programa Raul Gil em 95, do Ratinho em 2010, e mexo também com grandes eventos. Alguns deles, Milionário Zé Rico, Mato Grosso e Matias, Sérgio Reis, Almir Sater, Renato Teixeira, Chitãozinho e Chororó, e agora recentemente fiz um agora com Roupa Nova. Então, além de cantar, eu também sou empresário. Muito bacana. Olha só, esse é o Paulo Roberto, né, que é um dos cantores aqui da Casa do Vinho Guedes. Essa casa maravilhosa, que tem um vinho gostoso e super aconchegante. Um ambiente familiar, tá bom? E agora vamos falar com... Tom e Gabriel. Tom e Gabriel, sou o Tom, da dupla Tom e Gabriel. Ah, pra mim é muito bom, a casa do Vinho Guedes é uma casa assim que nos deu uma força muito grande também. Há uns 4 ou 5 anos atrás nós fizemos um DVD, quando a casa do Vinho Guedes era lá no SECAP, né, e fizemos uma música muito boa, que tocou bastante também. Então pra gente a casa do Vinho Guedes é acolhimento, e agora depois da pandemia estamos retornando aqui no Parabéns, que é muito gostoso tocar aqui. A gente faz em sexta-feira aqui na casa do Vinho Guedes. Aliás, bacana. O DVD deles, quem patrocinou foi a casa do Vinho Guedes. Além dele ser um grande amigo, um grande empresário, também tem um coração maravilhoso. Concorda comigo? Então, como eu falei, lá no SECAP nós fizemos há uns 4 ou 5 anos atrás, não lembro bem o ano, e foi o Vinho Guedes, que nos ajudou bastante aí nesse DVD que nós fizemos. Inclusive fizemos uma música chamada Pra Sempre, que é uma versão, e essa música tocou legal, uma música boa. É isso aí. Ok, muito obrigada então. E agora vamos aqui falar com o Gabriel. Boa tarde a todos, TV Guarulhos, né? Isso. É um prazer enorme estar aqui falando para vocês um pouco sobre a casa do Vinho Guedes. Que vai chover no molhado tudo que eu vou falar aqui, que eles já falaram tudo, né? É referência, como o Paulo Roberto falou. É um parceiraço que tem nos ajudado muito em todos os sentidos quando nós começamos a tocar aqui, né? E a gente só tem a agradecer a esse parceiro que é o Guedes e o nosso amigo também, Paulo Roberto, que sempre que pode estar com a gente aqui, a gente está junto com ele também. E tamo aí. Somos Tom e Gabriel, uma dupla aqui de Guarulhos. Toda sexta, de 15 em 15 dias aqui, fazendo aqui na sexta-feira, no Vinho Guedes. É só acompanhar um pouco mais sobre a dupla, Tom e Gabriel, arroba bol, que vai ter muitas coisas lá, tá bom? Ok, muito obrigada. E aí vamos ouvir boa música, tomando aquele Vinho Guedes, aqui na casa do Vinho Guedes. Agora estamos com uma pessoa muito bacana, que é a Érica, frequentadora da casa do Vinho Guedes. Érica, o que você tem a dizer dessa casa divina, maravilhosa? E há quanto tempo que você frequenta aqui? Olá a todos. Bom, frequento há um ano essa casa. Eu já sou cliente do Guedes há mais de 2 anos. Atendimento é exemplar, né? A gente encontra muitos amigos aqui, então com frequência, finais de semana, estamos todos juntos aqui. Além do vinho, que é a referência do Guedes, né? A culinária também muito boa, bem diversificada, né? Atendimento do pessoal nota 10. Muito obrigada. Estamos chegando, né,
próximo das festividades do final do ano. O que você tem a dizer e o que você deixa de mensagem para essa casa maravilhosa, para o nosso amigo Guedes? Olha, desejar um Feliz Natal a todos, ao Guedes, a todos os familiares Guedes, que inclui os funcionários, os amigos frequentadores, um ano novo muito próspero e que Deus ilumine a cada um. Foi um ano que eu passei aqui com eles que me ajudou muito. Então, eles têm uma energia positiva. Então, convido a todos para estar aqui. Quando tiver oportunidade, esteja aqui prestigiando o Guedes. Muito obrigada, viu? Obrigada. Muito obrigada mesmo. Obrigada. Olá, pessoal do YouTube. E olha só quem eu encontrei aqui. O nosso amigo Guedes. E aí, Guedes, o que você tem a dizer dessa casa maravilhosa, que é a Casa do Vinho Guedes? E você, como proprietário, o que, que você tem a dizer? Eu gostaria de convidar todos os pessoal de Guarulhos que não conhece a Casa do Vinho, que venha conhecer e degustar esses vinhos maravilhosos, cachaça, licor. E tem uma variedade de kits para o final de ano agora. Você pode aproveitar e vir degustar o vinho e comprar. Ah, ok. Então, Guedes, estamos próximos das festividades do Natal. Você tem alguma coisa de especial, alguma atração? Como você fala dos kits, né, dos vinhos, tem algo assim especial que vocês vão estar oferecendo para o público de vocês? Então, a gente está com uma... Vai fazer uma promoção agora na última semana do mês. A gente vai estar divulgando nas redes sociais. Vamos ali mostrar, gente, olha, uns kits maravilhosos. E aí o nosso amigo Guedes vai estar mostrando para vocês o vinho, né? O vinho e uma taça, né, Guedes? E aí, qual o valor desse vinho? Varia de 35 a 80 reais. E os kits, qual o valor? Então, varia os valores. Varia de 35 a 80. Ah, ok. A pessoa teria que vir aqui pra ver. Pra conferir, né? Pra conferir. Ah, o vinho Guedes, é isso mesmo. O tradicional vinho Guedes. Tá saindo R$30 a garrafa, com 950 ml. A marula, o licor. Licor de jabuticaba, né? É muito bom. O licor está saindo na média de 20 a 45 reais a unidade. Então, os cooler que está saindo a 35, tem pêssego, morango, abacaxi, jabuticaba. O vinho azul está saindo 35. Ah, ok, Guedes. Muito... E o licor de rapadura? Ah, o licor de rapadura, é isso mesmo. Temos, e tem uma novidade, a cachaça de milho verde. Está saindo R$45 a garrafa. Venha degustar. É a mais recente novidade da Casa do Vinho Guedes. E também temos o vinho sem álcool. E é esse aqui. Temos o suave e o seco. Suave e o seco. Uma maravilha. Para quem não toma bebida alcoólica, seria uma boa ideia. Bacana, uma opção, né? Para quem não toma bebida alcoólica, tem um vinho aqui muito gostoso, tá? Então essa é a Casa do Vinho Guedes, com o nosso amigo. E aí venham prestigiar essa casa maravilhosa com a sua família, um ambiente familiar e muito aconchegante. Venham curtir. Vem pra cá. Ah, sim! Olha só, que música maravilhosa. Um som muito gostoso. Vem pra cá, ainda dá tempo, vem curtir. Hoje estaremos aqui até as 20 horas, a música ao vivo. E temos música ao vivo de quinta, sexta e sábado. Ah, é isso mesmo. Quais os dias que funciona, né, a casa, que ela é aberta, e os horários? No mês de dezembro a gente está funcionando todos os dias, das 11 da manhã à meia-noite. Vem pra cá. Ok, Guedes, muito obrigado. Como essa simpatia de pessoa, sempre que vemos, sempre que estamos aqui, somos muito bem recepcionados, com os petiscos, com a recepção dos seus garçons. Muito, muito obrigada por tudo, viu, Guedes? Deus te abençoe mesmo. Amém, amém. A nós todos.
pessoal do YouTube, não deixe de vir curtir a Casa do Vinho Guedes. E aí, semana que vem, tem mais novidades. Um beijo, tchau! Posso fazer com vontade, atender seu pedido, mas esquecer a bobagem é feito perdido. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Divulgue sua marca, produto ou serviço em outdoor, busdoor, painéis LED, terminais rodoviários, estações de metrô, shoppings, cinemas, estádios e rodovias em qualquer cidade metropolitana. Exibidora é o que somos. Estamos em Guarulhos. Pensou em divulgação? Lembrou o New Brasil. Impacte a sua marca neste verão. Nossa meta é torná-la muito mais conhecida. Solicite já uma proposta no e-mail negócios.newbrasilpublicidade@gmail.com ou ligue 11 4378 5301. Guaru Agora, líder de audiência na cidade.